Meninas, eu vim trabalhar, eu vim de São Paulo pra cá. Vim trabalhar aqui. O cara falou que tem um cara que passa aqui que ele fica dando bom dia toda hora. Bom dia, bom dia, bom dia. Do nada, quer dar pedrada nos outros. Aqui tem segurança. Nada, vocês estão comigo. Bom dia. Nossa, agora. Estacionamento? Estacionamento daqui de dentro? É, estacionamento. Não precisa te informar não, cara. Nada. Isso é ignorância, meu. Nossa. Ô, Drauzio, galera, como é que eu faço pra chegar no estacionamento? Você vê... Hein, Drauzio? Você Me fala como é que eu faço pra chegar, Drauzio?